Iniciar a viagem do líder. Boa, filho. E a gente vai pra um cruzeiro. Gostou da viagem? Que o Léo selecionou pra gente, foi nosso presente. E, mano, vamos abrir isso aqui, mano. Vamos. Ó, existe o Xandão e existe o Saltão. Abre aí, mano. Fala, galera, Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo. Quem tá acompanhando o canal sabe que iniciou a viagem do líder, que é a viagem do Léo. Certo? Só pra explicar aqui rápido, cada um, a gente mora em 6 pessoas e cada um dessas pessoas ficou de escolher uma viagem pro líder. Então eu, no caso, eu fiz uma viagem pra Amazonas, o Boquinha uma viagem pro Jalapão, o Thiago uma viagem para Angra dos Reis, o Gui uma viagem para o Acre, faltou o Léo. E Léo, fala um pouco sobre sua viagem e o que que significa a viagem do líder? A viagem do líder significa pra gente em casa a gente trazer um lugar que a gente nunca foi e a pessoa cuidar de tudo, tá ligado? Chegar, tá tudo pronto e essa viagem tem que ser muito, muito legal, até porque vocês vão votar. E o que você escolheu? Eu escolhi ir num cruzeiro, mano. Eu sempre fui apaixonado no cruzeiro, eu sempre quis ir pro cruzeiro e eu achei um cruzeiro, mano, perfeito, que eu acho que todo mundo vai curtir e a gente vai passar 3 dias em alto mar com cassino, mano, muita música, porque é um cruzeiro da Mix, tá ligado? Ele é cheio de música, cheio de atração. E detalhe, a gente já tá dentro de uma limousine. Sim. A gente tá em São Paulo, a gente tá indo agora pra Santos, tá descendo já pra praia de limousine. Mano, palmas para o Léo, todo mundo, ó. Palmas! Lembrando que assim que acabar a viagem do líder, a gente vai ter um site que vocês vão poder voltar na melhor viagem do líder. Não precisa puxar sardinha pra mim ou pra outro influencer que você gosta. É. Vocês têm que falar, não, essa foi a viagem do líder. Amazonas realmente foi a melhor. Essas coisas, sabe? Acho que simplicidade é tudo, né? É. Não querendo dizer nada, né? Não, pois é, mas tem gente também no esforço pra fazer algo bom, né? De verdade mesmo, eu acho que a das minhas viagens do líder foi 3 meses antes que já tá programado isso aqui. Uhum. Foi tipo muito tempo, tempo pra programar essa viagem e hoje já chegou o dia, mano. Tô muito feliz, de verdade mesmo. O ruim de ser o primeiro a fazer a viagem, que até o final do ano todo mundo já esqueceu. Nem lembra mais de Jalapão. Mas, mano, vai estourar a chanchada! Vai! É mentira, gente. Eu vou estourar assim, tá doido? Não tem problema nenhum assim. Nossa, me deu uma dor no coração agora. Daqui, ô, babaguê! Mano. Toma, dá todo mundo a tacinha, rapaziada. O primeiro brinde aqui, Léo, você quer dar pra quem? Primeiro ou brinde? Ou eu posso fazer o brinde? Mano, vamos fazer o brinde todo mundo junto aqui. Não, tem que ter o primeiro, mano. O primeiro? Ah, então é pra você que mudou minha vida. Não. Pro Thiago. O quê? Um dos mais antigos do grupo, é mano. Eu? É você. Aê, Thiago! Você que era mentira! Não vai tomar, não. Ele merece! Então, agora vamos fazer um brinde todo mundo aí. Primeiro a minha taça pra ele. É, eu vendi um guidão óculos pra você. E nem parcelou. Nossa, isso? Tá bom, de vaca. É, bota mais aqui também. Um, dois, três. Viagem do líder! Nossa, Saltão é top, hein? Mano, só bora. Lucas, faz aquele videoclipe da viagem, me chama. Bora.
Chegamos! Chegamos, velho. Olha o tamanho desse cruzeiro que a gente vai, mano. Mostra aí, Coronado, porque eu não consigo mostrar aqui. Tem um gigante, mano. Meu Deus do céu, Thiago. Que grande. Gente. Olha lá o nosso quarto. Olha lá, olha lá. Mano, é muito grande, muito. Gente, e agora? A gente tá passando lateral, mano. Nossa, mano, é grande, moço. Grande, velho. Caramba, velho. Agora eu sei porque as meninas que eu ficava me chamavam de cruzeiro. É mentirosa, né? Eu tô botando tirar o óculos. É muito grande, rapaziada. Ai, porra, lá em cima onde vai falar. É, então chegamos. Aí, mano, bora. Vamos agora se despedir da limusine. E agora bora entrar pra dentro do cruzeiro, moleque. Tchau! Então é isso, galera. Agora nossa mala. Fica aqui com os maninhos. Eles vão entregar já direto no nosso quarto. E bora entrar. Chama! Valeu, bebê! Olha, aqui tem um navio do exército. Agora é isso, esperar os moleques. Esse busão vai encher. Esse busão vai levar a gente lá pro cruzeiro. Mano, a gente passou por uma parada tipo aeroporto, mano. Bagulho de raio-x, polícia, um monte de bagulho, mano. O bagulho é sério pra caralho. Como eu nunca fui, eu não sei, tô falando. Então é igual pegar um avião, mesma coisa. E agora, já fui até revistado, certinho, agora... Bora. Bora. Olha o tamanho dos bagulho aqui, velho. Chama. O Léo e o Thiago ficou pra trás, vocês vão embarcar no próximo busão. Gente, olha o tamanho desse navio aqui, gente. Olha isso aqui. Cara do céu, velho. Olha lá na frente fica a marinha. Vou meter aqui pra dentro, ó. E bora. Ó, já tô no elevador do bagulho. Full espelho, que nem eu falei. O Léo e o Thiago, eles veio em outro busão. Já vou subir lá no quarto pra ver como que é o quarto. E, mano, olha isso. O bagulho é chique, é tipo um hotel, velho. Tô meio com vergonha ainda de gravar, tá ligado? Tem muita gente, tem muitos colaboradores do navio. E bora, ó. Vamos ver o que vai acontecer aqui, ó. Olha isso. O bagulho é meio com uma balada, velho. Mas tem que achar onde que é meu quarto. Como que eu vou saber? Pô, o bagulho aqui já tem tipo uma balada, velho. Olha isso. Uma piscinona baladona, um DJ ali, o bagulho tá doido, viu isso? Mano, aqui vai ser o Cross, fi. Cê é louco. A gente, ó, tamo indo. Achei os quartos ficam praticamente escondidos. E bora. Tudo nesse cartãozinho aqui, ó. Bom, galera, o cara tava explicando ali que os quartos ainda não tá pronto. Então ele convidou a gente pra... É que, mano, os caras aqui falam tudo inglês, tá ligado? Então ele convidou pra gente almoçar. Ó, tem vista já do mar daqui. Mano, que eu falei, ó, tem um monte de gente aqui. Vai ser complicado gravar um vlog aqui, mas não vai conseguir. Vamos comer alguma coisa, então. Ó, que legal, ó. Vou ficar nessa mesinha aqui, ó. Aí você olha pra cá. Olha isso, ó. Aí do lado aqui já tem um naviozão passando, um cargueirão. Olha que louco. E aí aqui já tá a saída do bagulho, fi. É muito grande, mano. Tô perdidaço. Bom, galera, é o seguinte. Acabei de entrar no quarto. Mano, não tô acreditando nisso. Nós tá no navio. Uhum. Mas parece que nós tá num hotel, véi. Mano, que quarto, mano. Olha isso! Mano, que quarto é esse? Mano, cama de casal, que já tá errado, né? Tá em três, né? A gente vai ter que pedir outra cama. A não ser que tem uma porta aqui secreta. Uma salinha de estar. Não, mano, muito bem feito o bagulho. E aqui, o melhor de tudo, mano, tem uma varanda só pra nós. Mano, oi, que? Mano, imagina quando nós tiver em alto mar e aqui, viado. Mano, consegue ver os capitão daqui, olha lá. Mano, então nós vai estar em alto mar. Mano, mano, bem que você falou que não dá pra pular no mar mesmo. Olha a altura, mano. E olha aí, gente. Pô, a gente tá no quarto da ponta. É, a melhor pra mim, seria a frente. Não é tipo essas do lado. Nossa, é mano. Ó, aqui é a Marinha do Brasil. Um salve aí, ó. Toda a Marinha do Brasil, tamo junto. Top demais o trampo de vocês, servindo o Brasil. Verdade. Olha que legal, mano. E, ó, gostou, né? Nervoso, viado. É, não é copo, mano, pode ser um colchão no chão que eu já... Não, ó, o Thiago dorme nesse sofazinho. Cara, aqui. Eu não, realmente não ligo se ele fizer isso por nós. Ah, também não. Thiago, você tá sussa? Eu tô sussa. Ó, o meu copo já tá aqui e meu bagulho aqui, ó. Tá ali também. Eu e o Renato ali, você dorme aqui. Caralho, mano, que top. Pô, ali tem um rango nervoso, eu tava comendo. Mas eu tava tão triste comendo sozinho, mano. Que mano, tá triste, ó, vocês não chegavam. Vocês são revistados na entrada? Mano, nós tomamos uma geral. Por quê? Ah, o cara olhou pra nós. Cheguei assim, vamos, Thiago, nós vamos acabar com tudo essa porra. Os caras veem assim, ó. Convidado a entrar pra salinha, por favor. Vocês foram pra salinha? Muito. Já, ficamos pelados. Peladinho. Ah, duvido. Ah, juro? Eu tô com a steak aqui. Eu só não posso... Deixa eu ver. É sério? Ah...
Ou você não confia em mim? Vamos ver. Então é isso, mano. Eu vou fazer o seguinte. Não deu nada, mas o cara assim, tipo assim. Eu ia... Ah, então não demorou. Tô com certeza. Eu ia conhecer... Não. Mano, bem apertadinho, cabe nós três. Eu ia conhecer o bagulho, mas, mano, nós só tá tudo virado. Vamos dar uma descansadinha depois. Né? Mano, mas eu vou falar. Se você sair sozinho pra gravar, você não grava nada. Não. Tem que tá na equipe, assim. Tem. Senhoras e senhores, sua atenção, por favor. O senhor Lima Robson, repito, Lima Robson. Ufa. Olha, eu vou falar, os colaboradores vão falar português já. Não. Nossa, eu tô perdido. Aqui, essa aqui. Sai daí de dentro. Então, eles vão dar uma descansadinha e daqui a pouco a gente vai conhecer um pouco do navio. Eu já mostrei a piscina, né? Tá a piscina, mas bora. Desse navio aí, com um drone que a gente levantou aqui, olha, o Thiago levantou. E agora você pode ver que ele tá todo trajado, ó. Bora. Resgatou aqui, ó. Brasil! Ó, pô, agora a gente vai ter um jogo do Brasil agora, que é Brasil versus Sérvia. Então, bora? Bora, vamos nessa? Pra você, eu tô dentro. Então, bora. Ah. Vambora. Vamos conhecer. Agora a gente vai conhecer o bagulho lá pra dentro. Olha como que é bonito os bagulho, né, mano? Olha esse aqui, é um corredor gigante, velho. Vamos ver o que tá acontecendo agora aqui. Chama! Cê é louco? Mano, já tá rolando meio que um rolê já. Bora então, mano. Pô, tem até esse salão de joga. Tem, ó, ó, o DJ que eu falei ali, ó. Chama! Ó, segue o pai, segue o pai. Nós tá pai e tá perdido, vocês não têm noção. Olha, o navio ainda não tá andando, mas ó, a gente conseguiu vir pra lateral dele, mano. A gente tá totalmente perdido. Tem até uma lanchinha ali, ó, que futuramente tá ligado, né, pai? Um dia. Vamos, agora vamos que a gente vai pra piscina central encontrar nossos amigos. Nego, seguinte, acabei de descobrir o show que vai ter hoje. Pedro Sampaio... Não, antes, lá... Copa do Mundo. Não, antes agora, Copa do Mundo. Se um dia eu fui quadro, hoje eu não sabia. Ah. Mano, você tá louco, o que não tem? Fala aí, deixa eu falar do show, fica quieto aí, ó. Não, hoje vai ter show do Pedro Sampaio e da Maiara e Maraíso, juro. Pedro Sampaio? Maiara e Maraíso e antes, agora, já vai ter a Copa. Maiara e Maraíso, né? Então bora. Maiara e Maraíso. Mano, vocês não tá ligado o trampo que foi chegar aqui onde vai estar. E a nota muito da baleia. O Boto vem. Bora, mano, bora. Olha isso. Olha lá o... Vamos, bora que a gente vai tentar chegar lá. Ó, mano, nós tá redescobrindo aqui, acabamos de ver uma piscina. Aqui é uma parte do coisa. E aqui, mano, na hora de começar a partida do bagulho, acho que vai vir muita gente que vem, mano. Mas você tem noção, o cara tem até um balão aqui, os caras aconteceu. Não, mano, deve ter sido o satélite esses bagulho. Bom, mano. Tá tudo travada as piscinas principais ainda, porque tá tendo um cheque de emergência lá. Eu não sei como funciona. A gente vai esperar liberar o fervão mesmo. Aí nós vamos ver o que nós vamos fazer. Olha que legal ali, ó. Acho que o navio deve ter acabado de chegar, ó. Tá dando uma limpada no bagulho. Massa, hein, mano? Diferente esse mundo pra nós. Olha que massa, galera. Nós tá dando um rolezinho. O bagulho tem tobogã, mano. Aí, Thiago, nessa cara isso aqui, hein? Mano, o bagulho tem tobogã. Hã? Será que abriu já? Não sei. Aí eu tô vendo aqui, ó, um tanque de guerra lá, ó. Meio aposentado, mas tem, olha lá, o tanque de guerra lá. Vamos ter que voltar, não pode entrar ali, ó. Vamos ver pra lá. Olha aí, galera, ó, agora sim abriu, a gente vai assistir o jogo. O telão. Mano, gente pra caralho. Olha isso, mano. Segura, gente, é muita gente. Olha isso, gente, tá lotado, meu Deus. Ah, porra! Vamos assistir o jogo da Copa do Mundo! Acredita, pai! Olha lá! Sombra!
Bom dia, gente. Bom dia, bom dia, bom dia. Agora sim, acordem com essa bela vista. Mano, esse cruzeiro é uma loucura, velho. Ontem teve a Copa do Mundo, a gente assistiu, o Brasil ganhou de 2-0. Aí depois eu já vim, mano, fiquei com uma dor de cabeça, dormi. Os moleques curtiu mais um pouco lá, ó. Os moleques tá tudo apagado, fio. O Léo tá morto aqui praticamente, o Thiago também. O quarto tá parecendo uma zona, velho. Olha esse aqui. É isso que dá, trazer os moleques da quebrada pra vir num lugar chique, ó. Fica desse jeito, assim, ó. E olha só a vista do bagulho, mano. A gente já saiu ontem, mas saiu de noite, então, meu, aqui era só uma escuridão. E eu acho que a gente já chegou no Rio de Janeiro, né? Que a nossa rota era Santos pra Búzios, Angra, não sei. Eu acho que isso aqui é Angra dos Reis. Cheio de ilha, né, mano? Angra dos Reis tem bastante ilha. É uma rota que a gente já veio na viagem do líder. Pela regra, não poderia estar fazendo essa viagem, tá ligado? Pela regra, porque não pode repetir os locais, tipo assim, ah, já foi pra Angra, tá indo de novo? Não poderia. Mas é que esse rolê aqui sai do padrão, tá ligado? Mano, é um cruzeiro. O rolê não é nem Angra, é no cruzeiro. A gente nem vai sair do cruzeiro, mano. Enquanto tem, eu acho que vai ter pessoas que vai desembarcar e vai curtir Angra, alguma coisa, a gente não vai nem desembarcar, mano. Porque a gente não conseguiu, juro, curtir 20% desse cruzeiro. Mas é isso, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu não sei muito o que gravar aqui, tá ligado? Porque, mano, tem muita gente, muita gente que às vezes fica até incomodada que a gente tá gravando. Tem gente que vem só pra curtir, tem gente que, mano, não pode nem aparecer. Você tá ligado? E a gente, mano, vai ver como que a gente vai reagir a isso, tá ligado? E que eu falei, o Léo já tem vários vídeos pra gravar hoje, o Thiago tá vendo que vai gravar. E a gente não se copia muito esse conteúdo. Então, se eu achar alguma coisa que é minha cara, eu gravo. Se não, mano, eu não vou gravar nada. Amanhã os vídeos continuam normal. Lembrando que depois dessa viagem do líder, eu e o Thiago vai fazer uma viagem internacional pro Qatar. A gente vai ver a Copa do Mundo também ao vivo lá no Qatar. Não sei se vocês estão sabendo disso, mas é a Blaze que tá levando a gente. E é isso, galera. Vamos ir, vamos indo. Vai ter mais uma surpresinha depois do Qatar. Eu vou contando pra vocês. Sei que esse dezembrão o bagulho vai ser doido, doido, doido. Então é isso, mano. Vou encerrando o vídeo desse jeito aí, que todo mundo morto. E é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, é nóis. E fui.